Senhor Presidente, Senhor Primeiro-Ministro, o recado que enviou agora ao seu Secretário de Estado é uma questão interna do Governo, não me vou intrometer nela. Mas o Senhor Primeiro-Ministro falou em erro, e em erros, de resto. E eu então quero lhe perguntar concretamente. Acha um erro o reforço substancial da carga horária do português, da matemática e do inglês, e o reforço ainda que ligeiro da geografia, das ciências e da história?